Sniper Elite. Throwing grenade. Bomba. Fala, galera. Fala, galera. Alô? Boa. Ah, os lascamos de tudo. Ai, ai.
for you, I'd make this personal. Que isso? Que vai... Porra, tá louco. Que isso? Essa foi aí, foda. Morri, porra, também, tá vendo? Não, não foi tu, Galo. Hã? Não foi tu, porra. Tá louco. Não. Sou ruim, tô aprendendo aqui ainda. Sou novato. Caralho! Ai, tá porra! Vou pra cima, ele tem muito marinheiro. Uma doideira que você inventou. Nossa senhora, é muito morto. É. Nada batido. Tô te vendo lá no YouTube lá, Elite, viu? Só tô lá agora, só tô inscrito lá, bicho. Porra, tu tá mandando muito bem, velho. Ah! Será que é só eu que tô vendo, mas esse que tá ganhando aí com 37 na frente aí, tá usando não? Rapaz, eu não sei, cara. Pode rapaz, ser que sim. Rapaz, eu dei três tiros nele pra ele morrer, velho. Dou dar três tiros nele. Pode ser que sim. Eu sei que ele tem um canal no YouTube. Eu acho, cara. Eu não sei, onde que vende essa merda aí que eu compro também? Eu quero... Porra, cara, tô pensando. Só pra fazer... É mil conto pra fazer uma besteirinha dessa, pra ficar aqui. Mil conto, velho. Pronto, só pra fazer isso? É. É um caboclo sem noção mesmo, né? Gastar isso tudo pra ficar aqui, brincando assim. É muito sem noção. Não, tem só pra ficar não. Mal falado, né? Porque é ruim demais pra você entrar na sala e os caras já querem te voltar pra expulsão, porque tu tá usando. Porque poxa. Acaba virando um negócio desigual, pô. Pois é. Meu. Oh, eu peguei meu. Eu pego, você pode passar pelo agora. E o meu também. Ah. Você pode eu reparar aí, toda sala que não tem um shape aí, é equilibrado, pô. É, tem que fazer uma saída. Às vezes o cara tá lá... O cara tá lá por último, lá ele consegue amanhã? Subir mais pra sala, sai mesmo. Nossa, vocês acham que o cara é expulsa ele?